Meus queridos, nós vamos então abrir a palavra de Deus no texto de 2 Tessalonicenses, capítulo 3. 2 Tessalonicenses, capítulo 3. O apóstolo Paulo diz assim: Finalmente, irmãos, orai por nós, para que a palavra do Senhor se propague e seja glorificada, como também está acontecendo entre vós. E para que sejamos livres dos homens perversos e maus, porque a fé não é de todos. Todavia, o Senhor é fiel, Ele vos confirmará e guardará do maligno. Nós também temos confiança em vós, no Senhor, de que não só estáis praticando as coisas que vos ordenamos, como também continuareis a fazê-las. Ora, o Senhor conduza o vosso coração ao amor de Deus. E à constância de Cristo. Nós vos ordenamos, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, que vos aparteis de todo irmão que ande desordenadamente, e não segundo a tradição que de nós recebestes. Pois vós mesmos estáis cientes do modo por que vos convém imitar-nos, visto que nunca nos portamos desordenadamente entre vós. Nem jamais comemos pão à custa de outrem, pelo contrário, em labor e fadiga, de noite e de dia, trabalhamos, a fim de não sermos pesados a nenhum de vós. Não porque não tivéssemos esse direito, mas por termos em vista oferecer-vos exemplo em nós mesmos, para nos imitardes. Porque quando ainda convosco vos ordenamos isto, se alguém não quer trabalhar, também não coma. Pois de fato estamos informados de que entre vós há pessoas que andam desordenadamente, não trabalhando, antes se intrometem na vida alheia. A elas, porém, determinamos e exortamos o Senhor Jesus Cristo, que trabalhando tranquilamente coma o seu próprio pão. E vós, irmãos, não vos canseis de fazer o bem, caso alguém não preste obediência à nossa palavra dada por esta epístola. Notai-o, nem vos associeis com ele, para que fique envergonhado. Todavia, não o considereis por inimigo, mas adverti-o como irmão. Ora, o Senhor da paz, Ele mesmo, vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. O Senhor seja com todos vós. A saudação é de próprio punho. Paulo, este é o sinal. Em cada epístola, assim é que eu assino. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Nós vamos meditar sobre o tema A Igreja sob Ataque. A vida cristã, certamente, não é um parque de diversões nem uma colônia de férias, mas é um campo aceso de guerra, de batalha, de luta renhida, de combate sem trégua. Depois que Paulo tocou no assunto desta batalha final, quando será o tempo da apostasia e da manifestação do homem da iniquidade, quando a igreja será brutalmente perseguida no tempo do fim, Paulo volta a alertar a igreja, neste capítulo, de que ela ainda está sob ataque, enfrentando perigos. E eu gostaria de olhar com vocês. Introdutoriamente, que a igreja está enfrentando dois tipos de perigos. O primeiro perigo é um ataque externo, e o segundo perigo é um ataque interno. Então vamos ver o ataque externo. Quais são os pontos que Paulo vai mencionar aí nesse texto? Olha comigo, por favor, o verso 2. Ele vai falar para que sejamos livres dos homens perversos e maus. Notem vocês que Paulo vai falar de dois tipos de homens. Primeiro, os homens perversos. Ele está falando que existe um grupo de gente, e aqui ele não está pensando de gente dentro da igreja. Ele está pensando de gente que for, fora da igreja. Vocês se lembram que quando Paulo estava em Tessalônica, houve um mutim na cidade, houve uma reviravolta de conspiração contra ele, Paulo. Na cidade de Tessalônica, a ponto de ir às autoridades constituídas de Tessalônica, fazendo com que ele tivesse que sair às pressas da cidade de Tessalônica. E este grupo continuou atacando os crentes, perseguindo os crentes. E o que Paulo está dizendo é que ao redor da igreja existem pessoas que se opõem, que são hostis, que atacam os pregadores e a pregação. Tentando desacreditar tanto o mensageiro quanto a mensagem. No verso 3, se você perceber, ele vai mencionar um fato curioso, porque ele vai falar que não é apenas homens maus estão atacando a igreja, mas olha o verso 3 comigo: Todavia o Senhor é fiel, e ele vos confirmará e guardará do maligno. Então, não é apenas. É, existem homens que atacam a igreja, que se opõem à igreja, mas existe o maior patrono da oposição à igreja, que é o próprio maligno, este anjo caído, cujo caráter é essencialmente corrompido, ele está diuturnamente criando estratégias, traçando planos. Para perseguir a igreja, para desencorajar a igreja, para desestimular a igreja, ou para é, derrubar os cristãos. Você vai perceber que cada nome que esse, esse anjo caído recebe, revela uma faceta da sua ação. Por exemplo, ele é chamado de Satanás porque ele é o supremo opositor. Ele é chamado de diabo porque ele é o supremo acusador. Ele é chamado de maligno porque ele é sumamente mal em seu caráter e em suas ações. Ele é chamado de dragão porque ele é sumamente destruidor. Ele é chamado de antiga serpente porque ele é sumamente enganador, traiçoeiro e venenoso. Ele é mentiroso, ele é assassino. Ele veio para roubar, ele veio para matar e ele veio para destruir. E ele usa seus agentes, suas armas. E suas estratégias para atingir a igreja. Paulo diz que a igreja está sob ataque de fora para dentro. Mas há um outro aspecto, irmãos. A igreja não está enfrentando ataque apenas de fora para dentro. Não é só a posição do diabo e do mundo contra a igreja. A igreja enfrenta problemas também internamente. O ataque também é interno. Notem vocês, os versos 6 e 11, que agora Paulo vai lidar não com gente má e perversa de fora da igreja. Mas Paulo vai lidar com gente que tem uma vida errada dentro da igreja. Pessoas que estão vivendo desordenadamente dentro da igreja. E se você notar, no capítulo 4, versículo 11 da primeira carta, Paulo já tinha alertado sobre esse problema. Olha aí comigo, na primeira carta, 4:11, e a diligenciar por viver tranquilamente, cuidar do que é vosso e trabalhar com as próprias mãos, como vos ordenamos. Tinha gente na igreja vivendo uma vida de vadiagem, uma vida sem, sem trabalho, vivendo às custas alheias. Se você notar no capítulo 5, versículo 14, Paulo tinha orientado a liderança da igreja, como devia trabalhar com essas pessoas. Exortamos-vos também, irmãos, a que admoesteis os insubmissos, consoleis os desanimados, ampareis os fracos, e sejais longânimos para com todos. Notem vocês que os insubmissos deviam ser admoestados. Mas o que, é que aconteceu? Se você perceber... Agora, esses rebeldes não se arrependeram, não acolheram essa exortação, não acolheram esse ensino de Paulo, e é preciso que Paulo, na sua segunda carta, escreva novamente, trate novamente do mesmo assunto, e ele fala que aqueles irmãos que tinham sido corrigidos, exortados por ele, por outros irmãos da liderança da igreja, não se emendaram, não se corrigiram. E Paulo vai ter que usar o capítulo 3 dessa segunda carta para focar o mesmo assunto. Agora, a grande pergunta: o que é que gerou esse problema comportamental dentro da igreja? O que é que produziu essa atitude de um grupo de dentro da igreja vivendo relaxadamente, vivendo às custas do trabalho alheio, despreocupadamente, com ociosidade, com preguiça, como parasitas, como sanguessugas? Notem vocês que o problema ético, o problema comportamental, é subproduto de um problema teológico de um problema hermenêutico, de um problema de interpretação. Quando Paulo esteve em Tessalônica falando sobre a segunda vinda de Cristo, um grupo de dentro da igreja interpretou erradamente o que Paulo estava ensinando e concluiu que Jesus estava tão perto de voltar, tão iminentemente próximo de voltar, que não compensava mais trabalhar. Aí largaram o seu trabalho, largaram as suas atividades. E como Jesus não voltou, eles começaram a viver uma vida de vadiagem, de ociosidade, como parasitas, como sanguessugas. E não só isso, já que tinham muito tempo livre, porque não trabalhavam, eles começaram a se intrometer na vida alheia. Eles começaram a bisbilhotar a vida alheia. E desta maneira, esses irmãos começaram a criar transtornos dentro da igreja. Como disse. Doutor Warren Virsby, enquanto as mãos permaneciam ociosas, a língua ocupava-se com maledicências. E Paulo então precisa lidar com esses dois problemas, ataques internos e tensões internas. Dito isso, vamos considerar o texto nesta noite, olhando três grandes lições. A primeira delas, vamos ver a humildade do, ap do apóstolo Paulo pedindo orações em seu favor. Olha os versículos 1 e 2. Olha comigo aí. Finalmente, irmãos, orai por nós, para que a palavra do Senhor se propague e seja glorificada. Paulo era o intercessor, e Paulo pediu oração. Eu acho isso tão bonito em Paulo, porque mesmo sendo o maior teólogo da igreja, mesmo sendo o maior evangelista da igreja, mesmo sendo o maior pregador da igreja, mesmo sendo o maior plantador de igrejas do primeiro século e de todos os tempos, Paulo era um homem humilde que revelava a sua total dependência de Deus. E ele entendia que o trabalho que ele realizava precisava ser preparado por Deus, e a igreja podia ser parceira dele nesse ministério, orando em seu favor, pedindo para Deus abrir portas, para Deus lhe capacitar, para Deus lhe revestir de graça e poder. Eu acho isso precioso, irmãos, porque Paulo nunca separou palavra de oração nem nunca paulo separou conhecimento de piedade talvez uma das grandes tragédias do mundo evangélico na atualidade é que hoje as pessoas quando se dedicam muito ao conhecimento retrocedem na mesma proporção na prática da piedade dr michael green alerta para esse fato dizendo que hoje os teólogos não querem ser evangelistas e os evangelistas não querem ser teólogos. As pessoas que se dedicam ao estudo não se dedicam à oração. Os que se dedicam à oração não querem se dedicar ao estudo. Paulo é um homem que tem a mente cheia de luz, mas tem o coração aquecido pelo calor do Espírito Santo de Deus. E desta maneira, ele está nos ensinando a necessidade de nós orarmos e pedirmos oração em nosso favor. A pergunta é: sobre que assunto Paulo pede oração? Por sua saúde, por sua prosperidade, pelo seu sucesso. Se você perceber o que está no coração deste homem e que o leva a pedir oração da igreja, não é em favor da sua própria pessoa, mas é em favor da evangelização. Ele pede oração, por duas razões, e eu chamo a sua atenção para isso. Primeiro, aqui, ele pede oração pelo sucesso na evangelização. Versículo primeiro para que a palavra do Senhor se propague e seja glorificada, irmãos queridos. Por que é que Paulo está fazendo esse pedido? Onde Paulo estava quando ele escreveu essa carta? Estava em Corinto. E Paulo enfrentou momentos tão angustiosos em Corinto, a ponto dele de ficar abatido, acuado. E foi preciso que o próprio Deus aparecesse para ele numa visão para encorajá-lo, dizendo assim: Não tenhas medo, Paulo, pelo contrário, fale e não te cales, porque eu estou contigo e ninguém ousará fazer-te mal, pois tenho muito povo nesta cidade. É por isso que ele está pedindo oração, para que a palavra de Deus se propague em Corinto, como a palavra de Deus estava se propagando em Tessalônica. Em Tessalônica a palavra de Deus chegou com poder, e a palavra de Deus estava influenciando não só em Tessalônica, mas em todo mundo ao redor. E ele pede à igreja para que onde ele está em Corinto, a palavra de Deus tenha o mesmo efeito. E notem vocês as duas coisas que ele pede em relação à palavra: Ele pede que a palavra corra velozmente. Essa palavra que aparece aí, se propague na língua grega, é a palavra para um corredor veloz. Ou para um soldado que corre na batalha, para um atleta que está numa Olimpíada, o que ele está pedindo é que a palavra de Deus, crianças, voos, tenha mais celeridade, que a evangelização tenha mais eficácia, que a pregação tenha resultados mais alvissareiros. Que o ministério do evangelho e da evangelização alcance resultados mais promissores. É isso que ele está pedindo para a igreja, orar por ele, para que a evangelização em Corinto alcance resultados mais extraordinários do que tem alcançado até então. Isso é maravilhoso, porque mesmo quando os mensageiros estão limitados, a palavra de Deus não está limitada. Mesmo quando os mensageiros de Deus estão presos, a palavra de Deus não está presa. Paulo fala sobre isso na sua segunda carta a Timóteo. Quando ele diz eu estou algemado. E ele estava na sua segunda prisão, numa masmorra algemado, com a pé com o pé na cova, com o pescoço na guilhotina de Roma, mas ele diz a palavra de Deus não está algemada. A segunda coisa que ele pede, no versículo primeiro, é que a palavra de Deus seja glorificada. Como é que a palavra de Deus pode ser glorificada? A palavra de Deus pode ser glorificada primeiro quando ela é pregada com fidelidade. Segundo, quando ela é acolhida com fé e humildade. Terceiro, quando ela frutifica abundantemente para a glória de Deus. A palavra de Deus é glorificada no mensageiro e naquele que recebe a mensagem. A palavra de Deus é glorificada quando ela alcança o propósito para o qual ela é destinada a produzir os frutos que glorificam a Deus. E ela não volta vazia. É promessa de Deus. Segunda coisa que ele pede oração, olha comigo aí, verso 2. Ele pede oração por proteção espiritual, para que sejais livres dos homens perversos e maus, porque a fé não é de todos. Vejam bem, vejam bem. Paulo é um homem que olha para a vida com os olhos de Deus e ele tem discernimento espiritual. Ao mesmo tempo que ele pede que a palavra de Deus cresça, que a evangelização avance, que a pregação alcance horizontes mais largos. Ele pede à igreja orem para que Deus os livre de homens maus e perversos. Ele sabia que Satanás podia levantar homens maus para prejudicar o trabalho, para impedir a ação missionária. E se você notar, ah, ele tinha já trabalhado sobre este assunto quando ele. É, escreve na sua primeira carta, dizendo que ele tentou ir àqueles irmãos, mas Satanás barrou-lhe o caminho, e certamente Satanás não barra o caminho, de uma maneira mística, ele barra o caminho usando os seus agentes, usando às vezes preceitos legais, ele saiu de Tessalônica por um preceito legal, tiveram lá que assinar um documento, Jazou teve que assinar um documento que ele não podia ficar às vezes uma jogada política nós estamos aí o nosso congresso vota não vota vota não vota a lei da homofobia isso é uma ação satânica tentando amordaçar a igreja tentando dizer que da partir de agora se você denunciar determinadas práticas de pecado você está sujeito à penalidade da lei então Paulo é um homem que tem olhos abertos para perceber que Satanás está agindo no mundo, e ele pode levantar pessoas, ele pode levantar estruturas, ele pode levantar situações que embaracem a pregação do Evangelho. Ele diz, orem para que Deus nos livre de homens maus. E se você perceber, ele vai definir esses homens como homens perversos e com homens como homens maus. E a palavra maus aqui é a mesma palavra. Olha aí comigo, por favor, só para você ter uma ideia. Você vai notar aí, por gentileza, no verso no verso 2, ele fala de homens maus. Quando eu chega no verso 3, ele fala maligno. Maligno com letra maiúscula, falando de Satanás. A palavra maus e maligno no grego é uma palavra só, é a mesma palavra. O que ele está falando é que Satanás é capaz de levantar pessoas com o mesmo caráter, com a mesma intenção, com a mesma malignidade, com, a, com o mesmo objetivo, com o mesmo propósito, para impedir, para atrapalhar, para criar embaraços e dificuldades para a obra da evangelização. E ele diz: orem por isso. Quando nós enviamos um missionário, nós devemos orar por esta causa, para que Deus vá destrancando o caminho, abrindo os obstáculos, trazendo a, a facilitação para que a mensagem e o mensageiro possam ir. É isso que ele está pedindo. Ele tem a humildade de pedir. Ele sabe que Deus age por intermédio das orações da igreja. O segundo ponto, irmãos, que eu quero focar, olha comigo, por favor, é sobre a fidelidade de Deus em proteger o seu povo. Versículos 3 a 5. A igreja está sob ataque, mas ao mesmo tempo, Paulo diz que Deus é fiel para proteger a igreja. Versículo 3: Todavia, o Senhor é fiel, ele não, ele vos confirmará e guardará do maligno. Louvado seja Deus! E três verdades são aqui destacadas: primeiro, a fidelidade de Deus é o escudo protetor contra o maligno. O que, é que quer dizer isso, irmãos? Notem vocês que Paulo está falando isso aqui num contexto em que ele acabou de falar do anticristo, do homem da iniquidade, da apostasia. Quando você pega o conjunto de fatores, você vai ver que o diabo vai levantar o seu agente maior, que vai perseguir, que vai massacrar, que vai torturar, que vai matar e que vai selar uma marca da besta todos aqueles que não têm o selo de Deus e todos aqueles que não têm os seus nomes escritos no livro da vida. Então note vocês que vai ser um momento de grandes angústias e grandes tensões, mas é de seguinte a fidelidade de Deus. Nos guardará do maligno, porque todo aquele que foi alcançado pelo Evangelho, todo aquele que foi remido pelo sangue, todo aquele que foi selado com o Espírito Santo da promessa, está guardado pelo Senhor, protegido pelo Senhor, e o maligno não lhe toca. Esse é o ponto que Paulo quer tranquilizar o coração dos crentes. E ele está dizendo que o Senhor, por causa da sua fidelidade, pode nos guardar do maligno. O que mais pode significar? Guardar das ciladas do maligno. Quais eram os problemas que estavam acontecendo na igreja de Tessalônica? Ociosidade, bisbilhotagem, boataria, preguiça, rebeldia, negligência, intromissão na vida alheia, espírito de desânimo, cansados de fazer o bem, chega, não estou aguentando mais, não adianta, você fica desanimado, prostrado, desmotivado, ele está dizendo, Deus pode nos livrar, de todas estas artimanhas do inimigo para atacar a igreja. Segunda coisa que ele coloca aí é a obediência da igreja, trazendo segurança no meio das lutas. Olha o verso 4, por favor. Nós também temos confiança em vós, no Senhor, de que não só estáis praticando as coisas que vos ordenamos, como também continuareis a fazê-las. O que, é que Paulo está dizendo aqui? Ele tem confiança nos crentes porque eles estão praticando a palavra de Deus, estão dispostos a continuar com o pé na estrada da obediência. Preste atenção aqui. Por que, que Paulo tem confiança nos crentes? É porque eles estão obedecendo. Agora ele está falando daqueles crentes que estão levando Deus a sério. Lembram que eu estamos pregando há poucos, há dois domingos atrás sobre as igrejas do Apocalipse? Dentro de uma mesma igreja você tem gente que está se rebelando. Você tem gente que está sendo fiel a Deus. Dentro de uma mesma igreja você tem gente andando com Deus, você tem gente se afastando de Deus. Dentro de uma mesma igreja você tem gente que está pronta a morrer por Cristo e você tem gente que está negando a Cristo. E agora ele se dirige a esse grupo fiel e diz: Eu tenho confiança. Por porque, porque que ele tem confiança? Porque esses crentes estão obedecendo a palavra de Deus. E aí, o perigo de uma igreja, irmãos, não é a presença do maligno. O perigo de uma igreja é a ausência de Deus. Uma igreja que está andando com Deus, está obedecendo à palavra de Deus, uma igreja sólida, firme, que é guardada do maligno. O diabo só encontra brecha quando ele acha uma fenda da desobediência. Onde ele encontrou um abeiro, um lado, um flanco aberto de desobediência, aí ele entra e aí ele faz um estrago. Mas se a igreja tapar as brechas, se a igreja estiver no caminho da obediência, se a igreja for fiel à palavra de Deus, então esta igreja é guardada, é protegida, esta igreja não cai nessas ciladas que o maligno coloca no caminho. Terceiro lugar, é Deus mesmo quem conduz a igreja vitoriosamente nos meio das provas. Olha o versículo 5: Ora o Senhor conduz o vosso coração ao amor de Deus e à constância de Cristo. Eu quero chamar a sua atenção para esta palavra constância. O Senhor mesmo vai nos conduzir à constância de Cristo. Essa palavra constância aí, ela do jeito que está, não é tão simples da gente entender, mas ela é uma das palavras mais usadas no Novo Testamento. E você já ouviu certamente essa palavra, que é a palavra hipomone, é a palavra paciência com situações adversas. Existem dois tipos de paciência na Bíblia: a paciência com situações e a paciência com pessoas. É distinto. Tem gente que é capaz de suportar as maiores adversidades, mas tem um estupim extremamente curto para lidar com gente. Tem pessoas que sabem lidar com gente, mas não sabem lidar com circunstâncias. Se desesperam. A palavra ripomônica está usando é que a igreja vai receber da parte do Senhor a capacitação para enfrentar. Ataques externos e tensões internas com a paciência triunfadora de Cristo, sem desanimar, sem naufragar, sem se desesperar. Mas, irmãos, nós vamos entrar no tema principal, penso eu, deste capítulo, que é o terceiro ponto: a disciplina na igreja, uma medida terapêutica, dos versos 6 ao verso 15. Olha comigo, por favor. Paulo vai lidar com esse tema. Soleníssimo, dizendo para nós que a disciplina é um ato responsável de amor. João Calvino dizia que a disciplina é uma das marcas da igreja verdadeira, a disciplina é terapêutica e visa a proteção da igreja e a restauração do faltoso. Notem isso. Sempre que você ler sobre disciplina na Bíblia, a disciplina não está visando apenas a pessoa que falhou. Fundamentalmente, a disciplina visa a proteção dos que não caíram, porque Paulo diz que o pecado é como um fermento que levé da massa toda, então quando um faltoso não é tratado, ele se torna um influenciador, então Paulo diz que a disciplina é sempre preventiva para a igreja e restauradora para aquele que falhou, para aquele que caiu, então hoje nós vamos olhar aqui três pontos da questão da disciplina, primeiro vamos ver uma descrição dos faltosos, vamos ver uma descrição dos faltosos... E Paulo vai é, mencionar aqueles crentes que tinham permanecido no erro depois de terem sido exortados pela primeira carta, pelos irmãos da igreja e agora através dessa outra carta. Como é que a igreja via agir com essas pessoas? Ignorá-las? Deixá-las como fermento no meio da massa, levedando os demais? Expulsá-los da igreja como inimigos? Não, não é essa atitude que Paulo orienta. Paulo diz que a igreja deveria disciplinar esses irmãos faltosos com firmeza e com amor. E aqui Paulo vai fazer uma descrição dessas pessoas. Primeiro, eles estavam vivendo de forma desordenada. Quem eram essas pessoas que tinham que ser disciplinadas? Versículo 6. Olha aí comigo. Nós vos ordenamos, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, que vos aparteis de todo irmão que ande desordenadamente. Versículo 11: Pois de fato estamos informados de que entre vós há pessoas que andam desordenadamente. O que é que Paulo está querendo dizer com isso? A palavra que aparece aqui para desordenadamente significa fora de fila, estar fora de ordem, ser um desordeiro, um preguiçoso. Em outras palavras. Está falando daquele grupo que parou de trabalhar, que está vivendo como parasita, como sanguessuga, está vivendo às custas da misericórdia dos membros da igreja que estão suando a camisa para sustentá-los. Aí Paulo diz: olha, esse comportamento está errado. Nós não podemos permitir que isto aconteça que algumas pessoas cruzem os braços, preguiçosamente, desordenadamente, vivendo às custas dos outros. É importante entender que, sobretudo para os judeus, o trabalho era alguma coisa, e ainda é, alguma coisa extremamente nobre, relevante, importante, é, salutar. Porém, para os gregos, e entendendo que Tessalônica era uma cidade grega, os gregos repudiavam o trabalho braçal, delegando o trabalho braçal apenas aos escravos, para eles o trabalho braçal era humilhante. Talvez a influência da filosofia grega, mais o equívoco teológico que eles abraçaram sobre a segunda vida de Cristo, levou-os a esse comportamento desregrado. Segundo lugar, eles não estavam apenas vivendo desordenadamente, eles estavam rendidos à preguiça. Olha comigo versos 10 e 11: Porque ainda convosco vos ordenamos isso, se alguém não quer trabalhar, também não, não quer trabalhar. Não é que não tem trabalho, não é que não acha emprego. Ele não quer trabalhar. Eu achei curioso, que saiu uma reportagem essa semana, que ser mendigo em Uberlândia hoje é crime da cadeia. Porque a justiça descobriu que alguns cidadãos em Uberlândia estavam fazendo a mendicância algo profissional gente ganhando até 3 mil reais por mês na mendicância e montando casas bonitas e luxuosas. Veste uma roupa de mendigo, veste-se de trapo, vai para uma esquina, faz uma cara de piedoso e pede esmola. E sai dali, toma um banho e entra numa casa bonita, luxuosa, bem decorada, com dinheiro ganhado na vadiagem. De certa forma, era isso que estava acontecendo em Tessalônica, não que essas pessoas se fingiam de mendigos, mas eles eram tão espirituais entre aspas que não queriam botar a mão na massa. Que não queriam suar a camisa. E não queriam trabalhar, e não querer trabalhar é um ato de preguiça. E se você perceber, a preguiça, como dizia Benjamin Franklin, caminha tão lentamente que a pobreza não demora a alcançá-la. Salomão exortava, vai ter com a formiga o preguiçoso. E considera os seus caminhos, e é sábio, Paulo está rechaçando a ideia de gente parasita, de gente sanguessuga. Há um fato interessante, os romanos sempre diziam o seguinte, quem não aprende a fazer coisa alguma, aprende a fazer o mal. Quem não aprende a fazer coisa alguma, aprende a fazer o mal. Isaac Watts dizia: Satanás sempre encontra alguma, algum mal a ser feito por mãos desocupadas. Satanás sempre encontra algum mal a ser feito por mãos desocupadas. Os rabinos diziam: quem não ensina o um filho a trabalhar, ensina o um filho a roubar. Paulo está condenando aqui a preguiça. Terceiro lugar, eles estavam se envolvendo em, com fofocas, com bisbilhotagem. Olha o capítulo, versículo 11, parte B. Antes se intrometem na vida alheia. É claro, tem tempo de sobra. Ô, gente, quem não trabalha sobra tanto tempo que tem que fazer alguma coisa. E aí vai bisbilhotar a vida alheia. Vai falar mal dos outros. Vai. Tentar descobrir algum ponto falho na vida alheia para se saborear. E esse é um ponto interessante. Eu escutei uma frase há poucos dias que eu achei magnífica. Diz o seguinte: a maneira mais abominável de você se elogiar é criticar os outros. Já percebeu isso? Sempre que nós criticamos alguém, nós estamos fazendo indiretamente um elogio a nós mesmos. E estas pessoas estavam se intrometendo na vida alheia. Essas pessoas estavam falando mal dos outros, possivelmente falando mal até daqueles que estavam sustentando a eles, bisbilhotando a vida alheia, farejando a vida alheia. E em vez de se ocuparem com seus próprios pecados, estavam se ocupando demais com os pecados alheios e espalhando boatarias. A Bíblia diz: não faleis mal uns dos outros. Aliás, se você olhar a Bíblia, você vai ver que não tem pecado que Deus abomine mais do que este pecado. De falar mal uns dos outros, de espalhar contendas, de espalhar boatos, de tentar macular a imagem dos outros, de lançar lama no rosto dos outros. E era isso que esses irmãos estavam fazendo dentro da igreja. Paulo os define aqui. Segundo lugar, como a igreja deve lidar com os faltosos? Vamos entender isso, irmãos? Essa questão da disciplina é uma questão muito séria, delicada, e parece que hoje cada vez mais está se tendo dificuldade de lidar com isso. Vamos entender muito brevemente o que a Bíblia fala sobre a questão da disciplina. Primeiro, a Bíblia fala disciplina quando tem diferenças pessoais. Se o teu irmão tem alguma coisa contra ti, vai a ele. Esse é o fórum pessoal. Não fala para o vizinho, vai, vai direto à pessoa. Não fala mal para outra pessoa, vai direto. Vai com a pessoa se ele te ouvir ganhaste o teu irmão você só pode se dirigir a outras pessoas se você não logrou sucesso neste primeiro fórum que é a conversa direta segundo aspecto que leva à questão de disciplina erro doutrinário erro doutrinário esse erro pode ser por falta de conhecimento bíblico e se é por falta de conhecimento bíblico nós devemos nos aproximar desse faltoso para ensinar lhe com paciência. Se ele persistir no erro ele deve ser repreendido se ele continuar no erro nós devemos evitar essa pessoa se ela permanecer ainda nós temos que nos separar dela terceira causa disciplina é aquele cristão que cai em pecado subitamente Um irmão que está na igreja vida regular testemunho bonito e de repente ele escorrega é um da vida vida um homem de Deus. Que de um dia para o outro cai num fracasso. E aí, Gálatas 6 diz o seguinte: Irmãos, se alguém for surpreendido em alguma falta, vós que sois espirituais, corrigi com espírito de brandura e guardai-vos para que não sejais também tentados. Uma quarta situação que precisa de disciplina: um desordeiro contumaz. Está lá em Tito 3, versículos 10 a 11. Aqui trata-se daquela pessoa facciosa, que toma partido. O problema talvez não seja nem teológico. É aquela pessoa que gosta de levar e trazer, que gosta de ver o circo pegar fogo, que gosta de ver as coisas se complicando. E o Paulo é, orienta que se trate dessa pessoa facciosa que toma partido dentro da igreja, que provoca divisões, que essa pessoa precisa ser corrigida. Até duas vezes. Se ela não Tomar atitude, se arrepender, Paulo diz que essa pessoa precisa ser disciplinada e excluída. É só conferir lá, Tito 3, 10 e 11. Quinta situação, de disciplina, a imoralidade flagrante. É o caso lá de 1 Coríntios 5, da imoralidade do pecado na área sexual, que gerou escândalo, que trouxe constrangimento. Que Paulo dizia, diz que a igreja tinha que chorar, e a palavra chorar lá e lamentar é o mesmo choro e, e lamento do luto. E Paulo diz que aquele faltante, aquele, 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 aquele irmão que pecou, devia ser disciplinado por toda a igreja. E se ele se arrependesse, deveria ser perdoado e restaurado a comunhão da igreja. Finalmente, irmãos, tem o caso aqui dos crentes preguiçosos. É o caso aqui de Tessalônica. Aqueles que querem viver sem trabalhar. E o nosso foco é esse grupo. Então nós vamos examinar agora três aspectos, que estava acontecendo com esse grupo aqui de Tessalônica. Em primeiro lugar, uma ação, como é que a igreja devia tratar disciplinarmente esses irmãos? Primeiro, uma ação coletiva de afastamento do faltoso. 3, versículo 6, olha aí. Que vos aparteis de todo irmão que ande desordenadamente. Irmãos queridos, talvez um dos grandes dramas da disciplina, maiormente dentro do nosso sistema presbiteriano, que é um sistema de governo representativo, é que quem toma a decisão da disciplina na igreja preteriana é o conselho da igreja, numa reunião fechada, e aí, via de regra, essa disciplina é comunicada à igreja, seja pelo boletim, seja por uma informação verbal do púlpito. E via de regra, a comunidade como um todo não participa dessa disciplina. O que Paulo está dizendo não é que deva mudar a metodologia, não. O que Paulo está dizendo é que para a disciplina ter um efeito terapêutico necessário, é preciso que a igreja toda abraça essa disciplina. Porque às vezes a liderança da igreja toma uma decisão, a igreja pode cercar essa pessoa disciplinada de caprichos e de zelos tais, que em vez da situação tomar a, a, o curso necessário do arrependimento, do quebrantamento e da cura, toma o caminho inverso. Por isso, Paulo diz que a igreja toda deveria participar, que vos aparteis. Se aquela pessoa faltosa não sentir que a comunidade toda está lidando com ele em termos de disciplina, ele não vai ter a correção e o acerto necessário que ele precisa. Note você, note você, que quando a admoestação não alcança êxito, é preciso existir a segregação, ainda que não completa. Note você que Paulo está falando de um grupo não igno... não de ignorância. O erro desses irmãos não é um erro de ignorância, não é porque não sabiam. Eles estão errando de rebeldia. Eles estão se rebelando a um ensino já recebido, não por falta de luz, mas por se recusarem a obedecer aos ensinamentos de Paulo. Segundo lugar, uma desaprovação coletiva do erro do faltoso. Versículo 14. Olha aí. Caso alguém não preste obediência à nossa palavra dada por essa epístola, notai-o, nem vos associeis com ele, para que fique envergonhado. O que Paulo está dizendo é que sua pessoa está vivendo uma vida desregrada, uma vida de rebeldia, de desobediência, na contramão da santidade, e ele é acolhido, e ele é recebido, e ele é aplaudido, e ele é, é tratado como se tudo tivesse bem com a vida dele, como se nada tivesse acontecendo de errado. Ele não vai ter uma atitude de arrependimento. Ele não vai perceber que o pecado é vergonhoso, que o pecado é danoso, que o pecado tem efeitos maléficos. Terceiro lugar, Paulo recomenda uma advertência firme, mas amorosa. Olha o verso 15. Todavia, não o considereis por inimigo, mas adverti-o como irmão. Veja você que Paulo não se dirige a esses irmãos que estavam vadiando na igreja, que estavam preguiçosos na igreja, que estavam bisbilhotando a vida alheia na igreja, não os considera como joio, não os considera como lobos, não os considera como inimigos, nem os considera como filhos do maligno. Paulo os chama de irmãos. Irmãos em erro, irmãos em falha, mas irmãos. Irmãos imaturos, mas irmãos. E porque são irmãos, eles precisam de disciplina, porque você disciplina filho, você disciplina quem ama, você disciplina porque o amor é, é, é responsável. Paulo está dizendo com isso que na disciplina nós temos que tom tomar muito cuidado para não esmagarmos a cana quebrada, nem apagarmos a, a torcida que fumega. Porque essas pessoas faltosas são irmãos. Às vezes corre-se o risco de se tripudiar, de se massacrar, de se humilhar. Uma pessoa que já está com a vida desarranjada, desordenada. Então, Paulo diz: vocês têm que ser firmes, não se associem, note essa pessoa, não ande com ela, não apoie o erro dela, mas trate-a com firmeza, mas trate-o como irmão. Em último lugar, terceiro lugar, olha comigo aí, como agir, e esse também talvez seja o ponto mais importante, como agir preventivamente para que não haja esses escândalos na igreja. Como é que a igreja deve agir preventivamente? primeiro lugar, devemos andar segundo a palavra de Deus. Olha o versículo 6. Nós vos ordenamos, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, que os aparteis de todo irmão que ande desordenadamente, desordenadamente e não segundo a tradição que de nós recebestes. Versículo 14. Caso alguém não preste obediência à nossa palavra dada por esta epístola, Vejam vocês, essa palavra ordenar aí no versículo 6, traz a ideia de uma ordem militar de uma pessoa superior a outra pessoa inferior. Então a palavra que ele está recebendo aqui é uma ordem de Deus por meio de Paulo. E ele está dizendo de alguém que não anda segundo a tradição. O que é essa tradição aí? Essa tradição aí não é a tradição dos homens, não é a tradição dos documentos conciliares e eclesiásticos como se tivessem o mesmo nível da Bíblia ou no mesmo pé de igualdade da Bíblia. Essa tradição não são costumes que vão sendo agregados à igreja ao longo dos anos. Esta palavra tradição aí tem uma palavra tem um sentido bem, bem específico. Trata-se do ensino oral que Paulo ministrou à Igreja de Tessalônica, bem como o escrito, o conteúdo escrito, as epístolas que Paulo enviou para aquela igreja. Ou seja, Paulo está se referindo à própria palavra de Deus, de que maneira a igreja previne o erro quando ela observa a palavra de Deus. Amados irmãos, aqui está um ponto tão importante, porque nós estamos vivendo numa época em que muitos crentes não estão mais acreditando na inerrância, na infalibilidade e na suficiência da escritura. Nós estamos vivendo um tempo em que as pessoas estão correndo atrás de outras revelações, de outras fontes, de outras verdades entre aspas, e isto é um grande risco, isto é um grande perigo. Porque na verdade não existe outra verdade, não existe outra revelação, não existe outro evangelho, não existe outro conteúdo que não a palavra de Deus revelada a nós. Outra palavra de Deus que não esta, inspirada pelo próprio Espírito Santo de Deus. É esta tradição que nos livra de cairmos em erro e em ciladas. Segunda coisa, como é que a igreja pode se prevenir de erros? A igreja se previne de erros quando ela segue bons exemplos. Olha os versículos 7 a 9. Depois que Paulo foca a palavra de Deus, a tradição, a escritura, agora ele começa a dar o seu exemplo. Como é que um crente pode manter-se firme? Seguindo o exemplo de gente santa, seguindo o exemplo de gente que anda com Deus. E ele cita o seu exemplo aqui, para dizer o seguinte: olha, vocês que estão vivendo sem trabalhar, vocês que estão vivendo desordenadamente, vocês que estão preguiçosos, vocês que estão bisbilhotando a vida alheia, olha para mim. Eu tinha o direito de ser sustentado pela igreja. Mas eu abri mão desse direito para dar o um exemplo para vocês. Eu estou trabalhando com as minhas próprias mãos. Então Paulo pode se dirigir àquela igreja como líder espiritual que está ali não para explorar a igreja, mas para servir a igreja. Ele está ali não para mercadejar o evangelho para proveito próprio, mas ele está ali para dar o evangelho de graça, o evangelho da graça, a aquelas pessoas. E com isso ele dá o seu exemplo. E esse é o outro ponto para mim fundamental, porque uh, o que nós estamos assistindo hoje é uma perversão do Evangelho, uma perversão da mensagem e uma perversão dos propósitos. Já se brinca por todos os lados que pequenas igrejas, grandes negócios, já se fala hoje de igrejas e empresas onde se funda uma igreja ou uma rede de igrejas como se funda uma. uma uma rede bancária ou uma rede de supermercados para angariar fundos, para enriquecer os seus líderes, transformando o evangelho em produto, transformando o púlpito num balcão, transformando os crentes em consumidores. E isso está em desacordo com o exemplo daqueles homens santos de Deus, como o apóstolo Paulo. Em terceiro lugar, como é que a igreja pode se prevenir dos erros e escândalos? A igreja se previne quando ela se dedica zelosamente ao trabalho. Versículos 10 e 12. Olha comigo aí. Porque quando ele é convosco, vos ordenamos: se alguém não quer trabalhar, também não coma. Pois de fato estamos informados que entre vós há pessoas que andam desordenadamente não trabalhando, antes se intrometendo na vida alheia. É muito comum, às vezes, você escutar a gente até no meio da igreja brincando. Eu queria saber quem inventou o trabalho. E outras pessoas dizendo o seguinte: é, o trabalho é fruto do pecado, é consequência da queda. Eu preciso ler de novo a Bíblia, porque você vai ver que o trabalho foi estabelecido por Deus antes da queda. Se o, se o trabalho existiu antes da queda, você vai notar que o, o trabalho continua depois que recebemos um corpo de glória, por toda a eternidade. Portanto, o trabalho é um projeto de Deus para o homem antes do pecado. Mesmo no pecado, e depois que ele estiver livre do pecado, o trabalho não é uma adição, o trabalho é uma bênção, o trabalho é uma necessidade, seja para o rico, seja para o pobre. O trabalho faz parte da atividade humana, não importa a estratificação social do indivíduo. E Paulo está dizendo o seguinte: talvez é a frase que você conhece, quem trabalha não dá trabalho, quem não trabalha, dá trabalho. Era isso que estava acontecendo na igreja de Tessalônica. Quarto lugar, como é que a igreja se previne? A igreja se previne do erro, da falha, quando ela não se cansa de fazer o bem. Mesmo diante de dificuldades, versículo 13, olha comigo aí. Pois, e vós, irmãos, não vos canseis de fazer o bem. Por que é que Paulo tem que escrever isso para a igreja? É porque alguns crentes da igreja que estavam sustentando aqueles preguiçosos começaram de repente a pensar: bom, mas se eles podem viver sem trabalhar, por que, que nós temos que trabalhar? Vamos parar. Para que, que só nós temos que suar a camisa? Aí Paulo diz o seguinte: vocês não devam sustentar esses que vivem na vadiagem. Quem não quer trabalhar, também não coma. Quer trabalhar, não? Então pare de comer. Obviamente Paulo não está se referindo às crianças que não podem trabalhar, Paulo não está se referindo aos doentes que não podem trabalhar, Paulo não está se referindo àqueles que são impedidos de trabalhar. Paulo está se referindo àqueles que podendo trabalhar não o fazem por ociosidade e preguiça. Mas o fato de você ter um exemplo negativo na comunidade não significa que você deva se desencorajar. Ah, eu não vou pregar não, porque lá ninguém leva Deus a sério. Cuidado, tem gente que leva. Ah, eu não vou pregar, não, porque tem fulano, beltrano, ciclano que não leva Deus a sério. Ok, tudo bem, fulano, beltrano, ciclano pode levar Deus a sério, mas você pode levar Deus a sério. Então, Paulo está dizendo o seguinte: não deixe que o exemplo negativo de alguns puxe você para trás, desencoraje você a fazer a obra de Deus. E eu quero concluir. Na conclusão, Paulo vai fazer aí é, três preciosas afirmações de três coisas riquíssimas que a igreja possui em Deus. Notem comigo, por favor. A primeira coisa que a igreja tem em Deus, no verso 16, é a paz. Olha que coisa linda, ora o Senhor da paz, ele mesmo vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. O Senhor seja com todos vós. Veja você que Jesus é o Senhor da paz, ele é a nossa paz, ele nos dá a paz. E a Bíblia diz que esta paz é a paz que excede todo o entendimento, aqui na linguagem de Tessalonicenses. É a paz que está em todas as circunstâncias. Eu só posso entender isso é porque esta paz não é um sentimento. Esta paz é uma pessoa. Ele é a nossa paz. Porque às vezes as circunstâncias estão tão desprovidas de fatos encorajadores que a única coisa que pode nos restar é o desespero. Mas porque o Senhor da paz está conosco. Então você tem paz em todas as circunstâncias, porque Ele prometeu estar com você todos os dias, até a consumação dos séculos. Não importa a situação, não importa a circunstância, Ele está com você e você tem a sua paz. A segunda coisa que você tem em Deus é comunhão. Olha comigo o verso 16, a parte B. Quando Paulo diz assim, o Senhor seja com todos vós, depois que ele fala que a paz de Cristo, o Senhor da paz, e a paz do Senhor está com você, ele diz o seguinte: que você tem comunhão com o próprio Senhor da paz, você tem intimidade com Ele. Cristianismo é mais do que apenas um credo, cristianismo é um relacionamento com o Deus vivo, o Senhor da paz, Ele está conosco, nós estamos com Ele. Nós morremos com Ele, nós ressuscitamos com Ele, nós estamos assentados nas regiões celestes com Ele, nós estamos escondidos em Deus com Ele, nós estamos assentados com Ele, nós reinamos com Ele, nós estamos nas mãos dEle. Ele está em nós e nós estamos nele, temos íntima comunhão com Ele. Finalmente, você tem a paz, você tem a comunhão e você tem a graça. Versículo 18: A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. E graça é o seu favor imenso àqueles que não merecem. Você foi salvo pela graça. Você foi reconciliado pela graça. Você foi perdoado pela graça. Você foi introduzido à presença de Deus pela graça. Você entrará na, na cidade pelas portas pela graça. Você vai se assentar em tronos pela graça. Você vai reinar com Cristo pela graça. Pela sua graça você triunfa até chegar na glória. E quando alguém perguntar, como diz o hino, por que que você chegou? Você vai poder responder, foi só pela graça. Tudo é pela graça. Que coisa boa! É que Paulo pode terminar esta carta de uma maneira tão bonita, tão otimista, tão gostosa, tão suave, dizendo que você tem a paz do Senhor da paz, você tem comunhão com o Senhor da paz, você tem a graça do Senhor da paz. Que Deus nos ajude, que Deus os abençoe. Que Deus nos console, que Deus nos anime com esta verdade tão rica, tão linda e tão preciosa.